noite. Sejam muito bem-vindas e bem-vindos ao Clube de Jazz do Café com Letras. É um grande prazer receber vocês aqui nessa noite. Muito obrigado pela presença. O clube faz shows de terça a sábado. Os shows são sempre compostos por dois sets de cerca de 40 minutos, com 30 minutos de intervalo. A programação do clube está sempre disponível no site do clube, clubedejazzdocafé.com, e também via Instagram, Clube de Jazz do Café. Ao longo do primeiro set, a gente vai passar uma tabelinha. Quem quiser deixar nome, telefone, e-mail, é a maneira com que a gente entra em contato com vocês posteriormente, encaminha a programação. E no intervalo a gente faz um pequeno sorteio. Às quartas-feiras, como muitos de vocês já sabem, é dia de jazz e vinhos. Todos estão convidados a trazerem suas garrafas de vinho de casa, pois não há cobrança de rolha. Enquanto a banda estiver se apresentando, vou pedir a gentileza para todo mundo a gente manter o volume da voz do ruído mais baixo. Isso faz uma imensa diferença para a banda, para os músicos. O show fica muito melhor. Bom, o clube ele tem o patrocínio da MIP Engenharia e da Captamed. Nós somos super gratos aos nossos patrocinadores. Eles nos permitem desenvolver a programação, também criar projetos especiais. Um projeto especial que a gente começou recentemente é o de gravação de discos ao vivo aqui no clube. Já foi gravado o primeiro disco do nosso baixista Enéas Xavier Quinteto, que já está pronto, mas não foi lançado ainda. O próximo disco será do nosso saxofonista tenor Vinícius Mendes, quarteto. E por aí vem uma série, inclusive um disco da Big Band. Vocês já sabem disso, não é isso? Que é o xodó do clube de jazz, é a Big Band. A gente tem que fazer um disco também. Bom, a Big Band é regida pelo maestro Néstor Lombida. Queria pedir uma salva de palmas para dar as boas-vindas para o maestro e para a nossa Big Band. Muito obrigado. Thank you.
noite a todos. Desculpe aí a interrupção do show, mas são coisas que acontecem. Thank you.
Gente, muito obrigado. O repertório hoje da Big Band vai ser Latin Jazz. Quer dizer que um pouco de latino, um pouco de cha-cha-cha, mambo, essas coisas. Que esperemos que vocês gostem.
arranjo e música do nosso pianista, Evans. Thank you.
voltamos daqui a pouco. Daqui a meia hora estamos novamente com vocês. Muito obrigado, né?
Boa noite, novamente. Espero que vocês tenham gostado do primeiro set. Agora nós vamos partir para o segundo. Mas antes nós vamos fazer um sorteio, nosso sorteio tradicional. Eu queria chamar a atenção para um show que vai acontecer aqui no sábado. Vai ser um show de klezmer. Klezmer é o nome de um estilo musical da música judaica oriental do leste europeu, cigana, como se fosse a música de casamentos. Uma super banda, e é um show que acontece muito raramente aqui na cidade de Belo Horizonte, então convido todo mundo para ouvir o klezmer. Bom, nós vamos fazer, sortear, em homenagem à nossa Big, dois discos de Big Band. Big Band do Sefart, que à época era regida pelo nosso maestro. Foram duas residências artísticas, uma do Chris Washburn, trombonista americano, jazz latino. E o outro, do Darcy James Arc, também uma residência artística, aí ele já compõe estilo contemporâneo para Big Bands. Que a gente pega a lista do Simpla para facilitar. Mas aí é a mesa, né? A gente pega o nome de quem comprou o ingresso. Estou tendo uma certa dificuldade aqui. O primeiro disco é para Thaís Machado Colette. Palmas para Thaís, por favor. Palmas para Thaís. O número 2 é para Arlene Araújo Guedes. Palmas para Arlene, por favor. Bom, gente, eu queria agradecer novamente a presença de todos e pedir uma salva de palmas para a Big Band e para o maestro Ernesto Romero.
obrigado, gente. Essa composição de nosso baixista aqui e coordenador é Enéas Xavier. Thank you.
gente está chegando ao final. Mas a gente queria prestar a um dos grandes músicos de Big Band, como foi Duke Ellington. Espero que gostem dessa versão.
cuidado. E esperamos o 29 de maio que vocês voltem novamente a prestigiar a gente.